Unimed Ceará. Cuidar de você. Esse é o plano. Supermercado JV. Uma economia para você. Cocalque. Uma empresa da gente. Brisanet. Levando o mundo até você. Para a parte prática, já estou aqui toda arrumadinha, toda no ponto para mostrar para vocês as receitas saudáveis aí para as nossas crianças, né? E eu acho que tá faltando alguma coisa, tá faltando uma ajudante. Deixa eu chamar ela aqui. Olha aí, gente, quem apareceu? Como é seu nome? Júlia. Quantos anos você tem? 3. Coisa linda, meu Deus. Você gosta de cozinhar? Sim. O que você mais gosta de comer? Morango. Morango? Então vamos preparar com a mamãe? Vamos. A gente vai fazer picolés nutritivos, tá? E você pode fazer com algum suco que você tem na sua casa. Eu escolhi por goiaba, porque é o preferido da Ju. E alguns pedacinhos de morango, tá? E, para complementar, iogurte natural integral. Então, a gente vai colocar tudo aqui no liquidificador. É importante também você ter forminhas, tá? E vamos começar a preparar. Despejando. Despejamos, mãe. Despejamos. Agora vamos colocar a mesma medida do iogurte de suco. Pronto. Agora vamos colocar a medida de suco. Exatamente, vamos colocar a medida do suco. Posso provar? Vai já. E agora o quê? Vamos colocar o quê? Os morangos. Isso. Nós vamos colocar todos os morangos. Todos os morangos. Pronto. Vamos ver se tem o suficiente. Agora... Tem o suficiente? Tem. E agora o que a gente faz? E... Faz o quê? Coloca aqui. E liga. Tá faltando uma coisa. O que tá faltando no liquidificador? Hã? O que é que tá faltando no liquidificador? A tampa. A tampa, né? Não pode esquecer a tampa, senão vai sujar tudo. Vai. Aperta. Tá. Vamos colocar nas forminhas. Eu encho e tu coloca o palitinho. Pronto. Agora o outro. Coloca outra cor diferente. Pronto. Mais um. Então, pessoal, deixa 2 horas ali na geladeira e rapidinho fica pronto. Obrigada. Prova de Juva, está gostoso? Opa! Tá gostoso? Tá. Mostra lá para os teus coleguinhas verem. Aprovado? Sim.